condição dessa caminhada em direção à Sociedade dos Seus Valores está aqui exatamente no Museu de Arte Contemporânea quando há uma preparação aqui de uma caminhada ecumênica, né? E que vai acontecer nesse instante. As pessoas já estão se organizando para sair e daqui a pouco nós vamos tentar registrar. Nós estamos aqui com pouca energia, com pouca luz, né? Mas vamos tentar mostrar alguma coisa aqui, ó, toda a segurança ali, tem um carro, tem um trio elétrico ali já postado. E daqui a pouco com certeza a gente vai estar mostrando aqui essa caminhada que sai aqui do MAC com destino à Igreja São Judas Tadeu na Praia de Caraí. Então até daqui a pouco a gente está de volta, tá legal? Foi dada início a caminhada luminosa, né? Com o movimento interreligioso. Vamos tentar mostrar aqui as pessoas saindo, né? Dessa caminhada. Temos probleminha técnica, né? Está muito escuro aqui, o MAC não está iluminado, não é isso? E há uma deficiência de luz aqui em torno de onde nós estamos. Estamos exatamente no MAC fazendo essa caminhada da paz. Vamos aguardar um pouquinho aqui na calçada em frente ao nosso trio elétrico. Padre Marcelo, vem aqui. E juntos vamos caminhando com essas luzes, representando nossa vontade de levar para o mundo a paz. Então vamos ajudar aqui. Vocês completam a minha frase, gritando paz, pode ser? Pode. Vamos lá. Niterói quer? Paz. O Rio de Janeiro quer? Paz. O Brasil quer? Paz. O ensaio foi bonito, vamos mais forte. Niterói quer? O quer? Paz! E o mundo quer? Paz! E com essa vontade, com essa força, essa alegria, essa esperança, nós vamos ter um mundo de paz, com o nosso compromisso, com o nosso sim. Sim à paz, sim à vida, sim à justiça, sim à fraternidade. Nós somos os construtores da paz. Chega da cultura da morte, da cultura da violência, da cultura do descaso. Chega de exclusão social, de injustiça, de morte. Nos reunimos hoje para pedir paz. Vamos chamar aqui o padre Marcelo para começar a fazer essa oração pela paz. A paz que possa ser solidária. Somos instrumentos da paz. E quem não me conhece, nem casa, minha família é bem eclética. Ô, Teixeira. Meu pai é cardecista. Carlos, tudo bem, cara? Minha mãe é evangélica, minha irmã é esotérica. Prazer em ver, ó. Oi, Carlos, tudo bom? Uma manifestação religiosa. Estamos aí. Mas fazendo esse registro bonito. Da unidade, pela paz, pela caridade, uma vez. Opa. Como isso? No lixão, e cada um fazendo sua parte. Um amigo meu desse lado falou: ué, pensei que todo mundo era católico. Não, a gente está aqui pela unidade, pela caridade, pelo próximo. E possamos também manifestar essa unidade e que as pessoas possam ver quanto estamos juntos nessa missão. Somos embaixadores dessa paz, a paz que deve brotar para o mundo. O mundo precisa de paz. Estamos aqui no MAC, no momento que é o
organizando aqui a saída. Vamos dar um flash aqui, nós vamos dar uma passagem aqui pela orla, não é isso? Tá muito bonita. Essa é a caminhada da paz, né? E vocês viram que o prefeito Rodrigo Neves ainda há pouco assinou um pacto, né, com as igrejas em prol da paz de Niterói. Vem aí mais uma passeada, segunda caminhada da paz em Niterói, promovida pela Arquidiocese, aí conjuntamente com todos os com outras demais religiões. E nós estamos aqui, sua cidade, seus valores, aqui registrando, estamos vendo ali a guarda municipal organizando, vem ali um trio elétrico. O prefeito Rodrigo Neves esteve presente, discursou, assinou um pacto da paz com todos os religiosos. E vamos ver, então, está saindo, está se organizando. E essa passeata luminosa vai até a Igreja São Judas Tadeu, no final da Praia de Caraí. Então a gente vai dar continuidade aqui, só um minutinho, por favor, a gente já volta. Pela paz para a nossa sociedade. Ali é o trio elétrico, né? Vem. Nossa, que responsabilidade. Está o início aqui dessa passeata luminosa. Deus Carneiro, através de sua cidade, de seus valores, né? Paz, e fazendo mais esse registro aqui. Um mundo melhor a todos. Todos em prol de um mundo melhor, né? Pronto. Vou tentar me posicionar aqui de maneira que a gente possa contemplar nós temos todos. A Nossa Senhora da Amazônia, que muitos nós em dias de São José foto dela, que ela esteja conosco hoje, assim como todas as santas mães católicas, pedindo um momento de paz. E lembrando também das nossas mães africanas, que são as nossas rainhas, né, da África. Pedimos também por elas nesse momento. E todas as mães que não podem estar aqui, mas que devem estar nos acompanhando de alguma forma. Acho que a gente pode começar com a oração de Nossa Senhora, que é uma oração que todos nós conhecemos, né? Podemos fazer a oração de Nossa Senhora? Quem pode me acompanhar? Então vamos? Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do nosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eu gostaria, as religiões vão subir, tá bom? Então, cada religião que subisse, também se apresentasse ou a sua música, ou o seu canto, ou a sua devoção. E assim vamos seguindo e caminhando na paz. E todos nós queremos só uma comida. Aí, uma salva de palmas. Cidade dos Valores fazendo mais um registro aqui. Nós estamos. Não dá para bater palmas. Nós estamos aqui registrando a caminhada da paz. Olha que coisa linda. Estamos posicionados aqui. A nossa luz. Aqui vai passando o carro elétrico. Vamos mais uma vez cantar. Trazendo as velas lutando pela paz. Vamos tentar aqui esse momento de registro até o final. Você que nos acompanha aí nos prédios. Vamos gritar bem alto para todo mundo lá no apartamento, lá em cima, poder ouvir. Vamos fazer essa praia toda. Nós estamos aqui em nome da. Estamos aqui pela. Será que eles ouviram? Eu acho que não. Vamos mais alto. Nós estamos aqui pela. É isso aí. Vamos juntos cantar. Um só coro, uma só família humana, pela paz, pela justiça. Senhor, fazei-me instrumento de vossa paz, onde houver ódio que eu leve o amor, onde houver yeah.
morte.